Então, galera, agora eu vou mostrar aí como eu faço para disfarçar esse cimento aí que ficou aparente. A gente vai passar aqui um silicone bem em cima dele. Espalhar legal, só em cima do cimento. Agora a gente vai pegar. Isso aqui é o pó de umas rochas que eu quebrei, né? Tive que quebrar umas rochas, então aproveitei o pó delas pra gente poder usar aqui agora. Então a gente vai jogar por cima aqui, ó. Vamos jogando. Tá legal. Deixa assim até dar uma fixada. Bom, galera, aqui eu já estou quase terminando aí o layout, né? E ainda tem algumas rochas soltas ainda, né? Tem muita coisa ainda apoiada, coloquei uma valetinha aqui para apoiar atrás ali também, porque o cimento ainda não está totalmente seco. E terminando essa parte, ainda falta colar aqui, ainda falta essas partes, essas rochinhas, algumas ainda estão fora do lugar. E assim que secar tudo, eu vou vir com silicone, jogando ali um pó de rocha em cima. Dar um acabamento, dar uma limpeza nela toda para eu poder entrar com ela no aquário. Então é mais ou menos assim que ela vai ficar aí, ó. Toda colada. Ficou um esquema bem escalonado também, os corais ficarem por baixo aqui, pegarem uma iluminação legal, entendeu? Os corais que ficarem na base aqui poderem pegar uma iluminação boa e não ter deficiência de iluminação em lugar nenhum. Então coloquei umas bases aqui atrás para conseguir colocar os corais e quase lá. Já já eu apresento para vocês aí dentro do aquário. Show?